Aqui, viu? Molequinho. Opa, que Ai, que fome. linda. Que fome, hein? Nossa. Tá com fome. Levantou bem hoje. Tá sem o rabinho que caiu. Olha, Mas tá agora tá esperto. forte. Hoje é o dia dele voar, hein? Né, molequinho? Que bonitinho, ó. Olha que fome. Vamos, rapazinho, vamos, que né? Vai, hoje já vai pra. Já pode soltar ele. Hoje vai passear. Tá bom? Ah, que molequinho mais esperto. Quer comer mais? Aí, encheu o barrigão. Que bonitinho, né? Tá bonito. Pode soltar ele lá na arvinha lá fora. Ah, vou soltar hoje. Opa, Lelê! Opa, Opa! Lelê! Tá batendo, fazendo exercício pras asas. Não quer mais, já encheu. Até assim. Isso. Beleza, molequinho? Hoje nós vai soltar você, tá bom? Tá bom, então. Lindinho, né? É uma graça de Deus, olha aí. Vamos. Coisinha mais linda, meu Deus.